Eu estava pensando em falar sobre a incapacidade de certa esquerda de conviver com as diferenças, com o divergente. Mas depois eu refleti melhor e eu percebi que não é só esse viés político, é também uma forma de interpretação da história. Uma parte da esquerda, que adora falar em destino histórico, em momento histórico, não consegue conviver com a história, não consegue conviver com a mudança. E está sempre retornando ao mesmo ponto, está sempre querendo enquadrar uma situação atual numa situação que já existiu, porque ela não consegue pensar o novo. É aquele cérebro emperrado, aquele pensamento cheio. Então é aquela esquerda que a todo momento vive dizendo a seguinte coisa: estamos de volta a 64. Todo momento. Falou isso com Fernando Henrique, falou isso com todo mundo, agora fala isso com a eleição do Bolsonaro. Estamos vivendo 64. 64 tinha Guerra Fria, não tem mais. 64 não tinha internet, agora tem. 64 nós tínhamos poucos anos de democracia, agora nós temos muito mais. 64, nós tínhamos uma Constituição de 46 que ela própria já havia sido maculada proibindo partidos. Agora nós temos a mais completa liberdade. 64, nós estávamos diante de um sindicalismo que estava nascendo, estava associado ao Vargas. Hoje nós temos uma pluralidade sindical enorme, já passamos por várias fases do sindicalismo. 64 é outro mundo. Agora nós vivemos em 2018. Quem é a pessoa que não consegue entender isso? A pessoa que tem problemas mentais claros, bem definidos e que qualquer psicólogo percebe. Ela se chama Vladimir Safatle. Sim, ele é um pundit inverso, tá? Ambos não têm condição de ter o amor fati que o Nietzsche dizia, ou seja, o viver. Eles não conseguem viver. Eles precisam de tudo quanto é maneira sair da vida porque a vida é insuportável. E uma forma de sair da vida é recorrer a uma situação que não existe mais e fingir que se está vivendo aquilo, porque aquilo, como já foi vivido, dá para entender. Então é uma incompreensão com o novo, é uma incompreensão com a história. 64 passou. Nem mesmo a figura do Bolsonaro, que está junto com generais que tem a ver com o ideais 64, é o mesmo, né? Ele já passou por 30 anos. Ele passou por 30 anos se elegendo, vivendo da política democrática. Não há nenhum, ninguém da mentalidade de 64 se elegeu diretamente, né? Vindo da carreira militar, tanto quanto ele. Aceitou o jogo democrático? Como que não aceitou? Está concorrendo às eleições, está gostando do convívio com o povo porque ele está sendo benquisto? Tudo isso tem uma grande diferença, tem uma grande, enorme diferença. É outro mundo, né? E uma coisa que o Vladimir Safatle precisa entender é o seguinte: aliás, o Pondé também. Eles não viveram 64. Eles são jovens demais, eles não viveram 68, não viveram nada, eles não viram a ditadura. Eles estavam enfiados em escola básica, brincando, não sabe nada, né? Ouviram dizer, aprenderam livrinhos de história. Então, um problema grave dessas pessoas é essa incapacidade da vida, é a fuga da vida. E aí se tornam autoritários. Tanto a direita quanto a esquerda, tanto o Pondé como o Safatle, são extremamente autoritários. E eu não vou só cantar a jogada, eu vou dizer. Eu estou falando isso porque eu recebi uma entrevista de um professor do Safatle e falou: Paulo, olha isso. Né? Aliás, foi um ex-aluno, ele falou assim: professor Paulo, olha isso, leia. E eu fui ler. Uma entrevista para o El País do Safatle. Quer ver? Eu vou ler um pedaço para vocês, pra vocês verem ver a que ponto chega o comprometimento mental, né? A meu ver, isso aqui é a prova de que ele está à beira de usar uma camisa de força. Quer ver? Olha só.
Eu acho que no fundo, Safato respondendo para o El País, eu acho que no fundo a gente está retornando ao horizonte de 64, porque nós não conseguimos terminar com a ditadura. Nós quem, cara pálida? Que terminar com a ditadura acabou em 85, Safato. Acorda, meu amigo. Nós estamos vivendo uma outra constituição por conta de uma constituinte eleita. Nós não estamos mais na transição. Ah, a ditadura se acomodou a um horizonte de democracia formal, mas o subterrâneo ela estava lá, presente e conservada. Quem? Ele está falando de quem? Dos quatro generais que o Bolsonaro convidou? As polícias continuam a ser polícias militares, a tortura continua na polícia, as forças armadas continuam intocadas, nenhum torturador foi preso. Você não obrigou os setores fascistas da sociedade a se culpabilizar, né? E tudo isso ficou como uma bomba relógio para explodir agora, né? E aí ele vem dizer o seguinte, né? Olha só, a esquerda teve oportunidades muito claras de retirar do cenário político todos aqueles que, de uma certa forma, eram os filhotes da ditadura. O que ele quer dizer com isso? Retirar do cenário político todos os filhotes da ditadura. O que ele quer dizer com isso? E que a esquerda teve essa oportunidade. Ele faltou na aula de história. Ele não percebeu que a nossa transição foi feita com os filhotes da ditadura. E a esquerda, que se consolidou depois com o PT, né? Ela se envolveu em corrupção e por isso ela não conseguiu fazer mais nada. Quer dizer, ele não percebeu que de dentro da ditadura saiu um grupo de civis que fundou o PFL, a Frente Liberal. Que o Sarney foi vice do Tancredo. Ele não percebeu nada disso. Ele não percebeu como que depois, né, as forças sindicais se unificaram entre Brizola e Lula. Ele não percebeu que depois o PT se corrompeu completamente, perdeu o moral completamente para fazer qualquer coisa. Não, nada disso. Ele acha que em determinado momento as esquerdas tinham oportunidade de eliminar filhotes da ditadura. Quais? E do que ele está falando com tirar do cenário político as pessoas? O que que ia fazer? Caçar? Desmoralizá-las? Acho que o. Veja só, o Renan Calheiros, era do PCdoB. Aí ele se elegeu junto com o Collor, foi ministro do Collor, e depois fez uma carreira política. Ele é uma das figuras mais conservadoras do cenário brasileiro. Ele não surgiu pró-ditadura, ele surgiu contra a ditadura. E se tornou uma figura que passou pela direita, voltou para o centro, altamente questionável do ponto de vista da honestidade, minou a democracia. O que esse cara tem a ver com a ditadura? Sarney. Sarney veio da ditadura? Sarney veio de antes, veio da UDN, passou pela ditadura. Passou pelo PFL, foi governo, saiu do governo, voltou ao governo pelas esquerdas, pela mão do Lula. Do que o Safato está falando? A não ser que o Safato queria que em determinado momento as esquerdas, quando chegaram ao governo pelo Lula, instaurassem uma semi-ditadura e caçassem os políticos que tinham algum vínculo com a direita, né? O Maluf demorou anos para a gente conseguir caçar. Caçamos o Maluf pelo processo democrático, pelo processo jurídico. Ele saiu da ditadura? Saiu. Ele veio junto com a ditadura? Veio, mas ele se elegeu. Delfim Neto veio, era ministro da ditadura? Era. Mas e depois? Se elegeu. Ah, se elegeu com dinheiro, mas e daí? A democracia, as pessoas se elegem com dinheiro. O problema é saber que dinheiro que é. Quer dizer, paira no ar que a vinculação dessa incapacidade de aceitar a história, de viver a história, né, leva ao pensamento autoritário. Ou seja, leva à ideia de que em determinado momento, por conta de o Lula ter feito um governo, né, e o Lula ter sido de esquerda, ou se mostrava como sendo vindo da esquerda, né, poderia ter eliminado as figuras da direita do cenário político.
Como? É, esmagado eles eleitoralmente? Não conseguiu. Eleitoralmente você não esmaga forças sociais que existem. O sujeito não compreendeu que existem pessoas de direita. Ele não compreendeu isso. Ele acha que uma boa sociedade é uma sociedade onde só existe pessoas que pensam iguais, pessoas de esquerda. Numa sociedade do Safatle, eu não existiria. Não, eu não sou de direita, mas certamente não compactuo com esse tipo de esquerda autoritária dele. Então, logo depois ele já ia me falar que eu estou vendo a ditadura também, né? Porque esses caras vão fechando, né? Esse tipo de gente vai fechando o pensamento. Eles vão fazendo igualzinho esses malucos que estão associados à campanha do Bolsonaro, que para eles é tudo comunismo. Esse pessoal faz tudo igual, para eles tudo é fascismo. Então eles não conseguem perceber que as pessoas pensam problemas caso a caso. Como eles são moldados intelectualmente de um ponto de vista meio paranoico, né? Eles tomam tudo como totalidade. Se o cara pensou, né? Se o cara pensou assim: olha, né? Eu sou homofóbico. Bom, se ele é homofóbico, ele é racista. Não necessariamente. Tem várias matizes da direita. Ah, ele é de esquerda, então ele quer uma ditadura comunista. Não necessariamente. Tem várias matizes na esquerda. As pessoas pensam os problemas caso a caso. Só intelectual que tem problemas mentais pensa tudo a partir de um todo coerente, onde uma pessoa toma uma posição aqui, então você já sabe todas que ela vai tomar. Isso é ele, o próprio Safatle. Mas as pessoas são normais, elas não são iguais a ele. É incrível, gente, como esse tipo de esquerda não consegue conviver, não é conviver com a democracia. Não acha? Eu não estou fazendo apologia da democracia liberal. Estou num mundo onde eu quero aprender, tentar imaginar uma vida para além desta. Claro que quero, né? Claro que quero. Quem não quer alguma coisa melhor, morreu, né? Não estou fazendo apologia à democracia liberal como sendo o fim da história, mas estou dizendo a seguinte coisa, né? Ele não está sendo radical, ele está sendo simplesmente um ressentido, como no sentido do Nietzsche, aquele que foge da vida, aquele que tem incapacidade de amor fati e, portanto, não pode viver a história. Toda vez que a história o contraria, ele quer sair. Ele exige que as forças de esquerda um dia tivessem eliminado todos os outros que pensam diferente. Por que que não fez isso? Por que que deixou a ditadura vivendo? Como a ditadura vivendo? A ditadura acabou. Agora, forças de direita continuaram vivendo. Claro, por que que não? Se elas mesmo fizeram a transição. Como que não iriam viver? Sabe, esse sujeito, você imaginou? Esse sujeito, ele tá lá na USP, né? É, eu também, né? Agora eu fico pensando, quem que vai assistir uma aula deste cara, né? Ele é o tipo de cara que é capaz de insuflar os alunos para os alunos fazerem aquilo que faziam, né? Fizeram na minha aula, de invadir minha aula porque não queriam ler nenhum pensador que não fosse aqueles que eles queriam. E depois você dava os pensadores que eles queriam e também não liam, né? Porque esse tipo de gente que segue essa fátula não estuda. Não estuda mesmo, né? Que é a mesma coisa do Bondé. Gente que segue o Bondé também não estuda, né? Eles vivem alimentados por ideologias de exclusão. O outro não pode existir. O outro incomoda. O outro pensa divergente. Eu sou o contrário. Quando eu vejo o outro que pensa divergente, eu falo assim: oba, ele deve ter um livro para me dar que eu ainda não li. Porque ele vem de um outro quadro, ele vem de um outro ambiente de respiração. Então ele deve saber muita coisa que eu não sei. Eu quero aprender. Eu quero aprender. Essa gente não quer aprender. Essa gente só quer ensinar, no mau sentido da palavra, que é sentido da doutrinação. Engulam a mim ou então se afastem. É o ame ou deixo do Médici. Esse tipo de esquerda pensa igualzinho. O ame ou deixo do Médici. Eu não estou dizendo que extrema esquerda é igual à extrema direita. Não estou dizendo essa bobagem. Estou dizendo que há pessoas que são incapazes de conviver com a história, com a mudança, com a transformação, com a presença do outro. A presença do outro não é um inferno. A presença do outro é uma bênção. Ela traz a nossa responsabilidade para que a gente possa entender que somos frutos da convivência. O outro nos traz
para a ideia de um útero coletivo, ou seja, um útero onde tinha a placenta, onde tinha o outro, que se contrapunha, mas também me alimentava. E esta convivência que vai para além da intersubjetividade, ela não é a intersubjetividade, ela vai para além disso. É a vivência com, né? Esta convivência é que faz com que a gente possa, né, não desejar a eliminação do outro, porque a hora que a gente elimina o outro, a gente se eliminou. Mas o Safato não consegue entender isso. Ele está agora diante de 64 e ele culpa a esquerda que não eliminou essas pessoas, não tirou da política, não varreu do cenário. Meu amigo, Bolsonaro está tendo mais de 50% dos votos. Se você pensar, né, vamos supor que voto bolsonarista mesmo seja 15%, 20%. Você quer tirar 20% do país? Ah, mas então tem 20% de fascista? Que tenha! Que tenha! Você vai resolver o problema eliminando os representantes dessas pessoas, não deixando elas mais serem direita, obrigando elas a ficarem quietas por dezenas de anos para você não saber o que elas pensam e também não poder conversar com elas. O grande mal do Brasil. E é nesse sentido que precisa entender o Monteiro Lobato. Que fala, ah, Monteiro Lobato é racista. Claro que era, não estou dizendo que não era. Mas o Monteiro Lobato, antes de tudo, era inteligente. Que a frase que ele diz a respeito do racismo é muito significativa, a gente deveria pensar melhor. Ele diz o seguinte, ele faz um elogio à KKK americana. Oh, o Machado de Assis fez um elogio à KKK. Mas ele não faz um elogio no sentido de, né, aquilo é bom. Ele faz um elogio no seguinte sentido. Ele diz: lá nos Estados Unidos apareceu um grupo racista tão radical que atacou os negros. Nós, brasileiros, somos tão bunda mole. A gente é incapaz de colocar as nossas divergências nesse nível de radicalidade. Então a gente engole a nossa divergência. Você pode falar, ah, Paulo, então você queria que nós tivéssemos um grupo racista? Não é isso que Monteiro Lobato está dizendo. O que ele está dizendo é que nós temos um grupo racista, mas ele não se explicita. Agora está se explicitando. Ótimo! Talvez essas pessoas comecem a gostar da política. Talvez o fato de elas ganharem o jogo democrático faça com que elas percebam, né, que a posição delas também pode ser posta na jogada e trocada. E alternada. Nenhum republicano se mata quando perde para os democratas. Nenhum democrata se mata quando perde para os republicanos. Eles voltam a organizar o programa e apresentam de novo a sociedade. Volto a dizer, isso não é a democracia liberal é o valor absoluto. Não, não, isso é entender as mudanças da história, poder conviver com o diferente. Não ser um Putin da vida que quer ficar eternamente no poder. Não, a esquerda errou. A esquerda errou. A esquerda errou não porque não eliminou os outros. Nisso ela acertou. Nisso ela acertou. Nas conciliações que ela tentou fazer, ela acertou. Ela só não acertou quando ela fez conciliações onde o elemento conciliador era o roubo. Nisso ela errou. E está pagando o preço. Se você seguir essa entrevista do Safatle no El País, você vai terminar e você vai ligar para uma ambulância, qualquer coisa que venha pegar ele e pôr numa camisa de força. Ele está completamente maluco. Dá dó, né? Um moço novo, né? Rico, né? Novo, professor universitário, mas tá maluquinho de tudo. Internar os dois, ele e o Pondé na mesma clínica. Meu Deus do céu. Que incapacidade de viver. É por isso que essas pessoas ou riem de modo sarcástico, né? Ou não riem, né? Tem a ver com isso. É isso, gente.